Oi, para você que está aí do outro lado, eu já falei em outro vídeo aqui sobre quais são os óleos que nós podemos usar de acordo com o nosso tipo de cabelo. Hoje eu vou mostrar qual é a misturinha que eu estou fazendo para usar nos meus cabelos. Vou mostrar os produtinhos aqui para vocês, então convido a que assista todo o vídeo até o final. E se é a primeira vez aqui no canal, eu convido a que assista outros vídeos. Eu não falo só sobre cabelo aqui, sobre pele, maquiagem, transição capilar. Dá uma olhada no canal se você gostar. Inscreva-se para me acompanhar, eu vou ficar muito feliz de ter você aqui também. Então agora vamos pro vídeo. Como eu já comentei aqui, eu tenho cabelo grosso, né? Então eu uso bastante óleo de coco, mas eu falei em outro vídeo aí sobre a importância da gente misturar os óleos, porque assim nós vamos conseguir abranger melhor, né, outras partes do cabelo. Então é legal usar um óleo vegetal e fazer misturas com outros tipos de óleos junto com essa base de óleo vegetal que a gente usa para fazer a umectação. Por que isso? Porque cada óleo é diferente e cada óleo tem um peso molecular diferente. O que que isso significa? Que cada óleo vai atingir uma parte diferente do nosso cabelo. Alguns vão penetrar mais e outros vão ficar mais na superfície. Por isso é interessante fazer as misturinhas. Como que nós podemos fazer essa mistura? Nós vamos usar um óleo vegetal, desses que geralmente a gente encontra para comprar em maior quantidade, tá? Como o óleo de coco, um óleo de alecrim, óleo de semente de uva, algum óleo que você tenha, que você costuma comprar ou que você encontre, que se vende em maior quantidade, né? Que geralmente, por exemplo, óleo de coco a gente consegue, né? Esses vidros, tem pequeno, tem médio, tem grande, mas é um óleo que se vende em maior quantidade. Óleo vegetal puro, tá? Extraído a frio, de preferência, todas aquelas características ali de um bom óleo. Esse óleo vai ser a base da nossa mistura, porque tem que ter um ali que seja em maior quantidade para poder pegar no cabelo todo, né? Depois nós podemos acrescentar o que eu vou chamar de óleos médios, tá? Porque eu não sei qual seria a classificação deles, porque também são óleos vegetais puros, mas geralmente eles são vendidos em menor quantidade, como por exemplo o óleo de rosa mosqueta, o óleo de rícino. Depois podemos acrescentar os óleos essenciais, que são aqueles óleos que são vendidos em menor quantidade ainda, porque é retirado só a essência mesmo ali, né? Então nós usamos algumas gotinhas, como por exemplo o óleo de argan, o óleo de melaleuca, o óleo de alecrim. Se eu falei alecrim antes, era gergelim, não sei se eu não confundi os óleos. Ou algum outro óleo, porque existe uma infinidade de óleos essenciais à sua escolha, que são muito bons. Alguns são melhores, mais usados para o cabelo, e outros são mais usados para a pele. Mas geralmente, né, a maioria, eu acho, dos óleos, dá para usar para as duas coisas, né? Aí você vai usar aí o óleo da sua preferência, tá? Só fica um lembrete, né, para quem tem cabelos brancos, assim como eu. Aqui estão escondidos hoje, porque eu botei pro outro lado, a mecha fica aqui dentro. Mas é importante cuidar, porque se o óleo tiver cor, ele pode tingir um pouco o seu cabelo branco. Depois vai sair quando você lavar, quando você usar o seu matizador. Mas se você não quer que isso aconteça, evite óleos como, por exemplo, azeite de oliva, que geralmente tem uma cor ali esverdeada, né? Uma cor mais fortinha. Ou algum outro óleo assim com uma cor um pouco mais presente, né? O óleo de coco, por exemplo, é um óleo bem transparente, né? Bem branquinho, não tem problema. Assim como outros óleos também. Às vezes eles têm uma corzinha, mas é bem pouquinho, então também não acontece, não chega a atingir o cabelo. Então vou mostrar aqui pra vocês quais os produtos, né, os óleos que eu estou usando para fazer a minha misturinha. Então eu uso como base o óleo de coco, né? Famosinho, muito usado. Boto ele ali numa quantidade suficiente, né, pro cabelo todo. E aí eu acrescento um pouco de óleo de rícino. Esse óleo é bem grosso, né, então tem que colocar só um pouquinho mesmo. E todo mundo sabe que é um óleo maravilhoso pro cabelo, né? Não comprovado cientificamente, mas é bom, a gente sabe que é. Eu uso também um pouquinho de óleo de rosa mosqueta, que eu uso na pele, mas é um óleo que também se pode usar no cabelo, também é muito bom.
E usei também o óleo essencial de melaleuca. Eu usei esses óleos, gente, porque é o que eu tenho em casa no momento, tá? Não foi assim pensado, vou fazer a mistura tal com esses óleos. São os óleos que eu tenho em casa, então eu peguei eles e usei todos eles ali. Vou mostrar aí pra vocês agora como que eu fiz a minha misturinha. Óleos puros, né? Não tem problema guardar essa mistura se sobrar, tá? Por isso eu já coloquei ele num vidro com tampa para ficar bem fechadinho. A gente pode usar essa misturinha aí até acabar. No meu caso aconteceu a quantidade que eu preparei. Eu usei assim umas 4, 5 vezes, não lembro bem. Então, com os óleos não tem problema. É, eu até guardei também a misturinha que sobrou da minha hidratação, que eu já mostrei aqui também, né, a linha que eu fiz com a máscara. Já essa eu prefiro não guardar por muito tempo. O óleo, acredito que não tenha problema guardar por bastante tempo, mas o outro, como foi glicerina e aloe vera, né, esses outros produtos assim, eu acho que é interessante usar mais rápido, mas também pode guardar assim de uma vez para outra, por exemplo, até duas vezes ainda para usar. Mas o óleo é assim, acho que por tempo indeterminado, de acordo com a validade dos óleos. Então a misturinha que eu tô fazendo no momento é essa, espero que vocês tenham gostado de mais essa dica. Se gostaram, eu peço que deixe o seu like e também compartilhe com alguém que gosta de cuidar dos cabelos. Até o próximo vídeo. Tchau!